E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Lima, sou jornalista, eu tô aqui na Washington Luiz, ó. Um trecho aqui entre a Avenida Murchi de Onça e a Avenida Alberto Andaló, onde a concessionária vai realizar obras de recapeamento ou tapa-buraco. E aqui o trânsito já está pesado porque uma das faixas ela foi interditada, o trânsito afunila e provoca esse congestionamento aí que vocês estão vendo, ó. O trânsito fica muito carregado. Então você que vai passar por aqui no final de tarde, nessa quinta-feira, sexta-feira, provavelmente as obras vão continuar. Tem que ter muita paciência e com calma, ou então ganhar as marginais. Muitos motoristas já estão fazendo isso por conta da intervenção aqui na Washington Luiz, tá certo? Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, curta e compartilhe. Jornalismo aqui tem lado seu. Um abraço e até a próxima, pessoal. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é Washington Luiz, ó, onde vai acontecer uma interrupção aqui no tráfego. Nós estamos entre a Murchi de Onça e a Avenida Andaló. Trânsito carregado aí por conta de obras ou de recapeamento ou de tapa-buraco realizado aí pela concessionária da rodovia Washington Luiz nesta quinta-feira, dia 19, ó. Trânsito carregado já aqui. Tô aqui no viaduto, um dos viadutos aqui em Rio Preto, ó. De um lado, pista livre, do outro, o motorista tendo que ter muita paciência, tá certo? Veja também como é que tá. Veja como é que estão as obras lá próximo da Vila Toninho, aqui em São José do Rio Preto. Um grande abraço e até a próxima, pessoal! Aqui mais um trecho da Washington Luiz, onde a gente está, segue interditado aqui, ó, faixa da esquerda. Trânsito muito complicado, ó, menos de uma faixa lá, o pessoal tendo que andar no acostamento, ó.